Um enorme privilégio poder entrar na presença do nosso Senhor, do nosso Deus, não estar confundidos, poder adorá-lo em espírito e verdade. Amém? Só em pensar nisso, nós poderíamos nessa noite estar completamente com nossa visão fora de foco, adorando a Deus de uma maneira errada. O profeta falou que um dos maior pecado que as pessoas têm que se arrepender é do pecado religioso, evitar de ter estado adorando a Deus de uma maneira errada por muito tempo. E eu sempre gosto de lembrar essas pessoas quando elas vêm se batizar em nome de Jesus, falando sobre arrependimento. Sempre nós vemos o maior pecado que nós temos que nos arrepender é de ter adorado Ele de uma maneira errada. Poder agora então botar o nosso foco em ordem, nossa visão em ordem. Glória a Deus. E quando nós começamos a adorá-lo da maneira correta, então os pecados vão saindo. Amém. E o poder transformador vai entrando para dentro de nós e causando o efeito que é para ser causado. A maneira como ela foi liberada, a palavra. Deus falou, nós lemos isso em domingos, é esse 45, versículo 11. Deus falou: a palavra que eu falei e liberei, que eram meus pensamentos, eu falei ela vai, não vai voltar vazia para mim. Ela vai cumprir todo o propósito para o qual eu enviei. Amém. Isso é segurança, saber que tudo que Deus falou, nada pode mudar isso. Amém. O poder foi liberado, não tem mais como voltar atrás. Amém. O irmão Branham fala de uma irmã que ela trabalhava com produtos químicos. E um dia ela estava mexendo com o rádio, produto químico da radiação, e ela passou aquilo na língua e ela morreu por causa da radiação que ela ingeriu. E eles começaram a estudar, anos atrás, começaram a estudar e guardaram o seu crânio, ela morreu. E por muitos anos, depois que eles conseguiram criar um aparelho para identificar o rádio, o crânio dela, depois de muitos anos, ainda acusava a radiação no seu crânio. Acusava a radiação no seu crânio. E nós sabemos que o rádio é uma substância que Deus criou na natureza. É um produto da natureza, que quando estiver na natureza, como o urânio, rádio, ele está na natureza, serve o seu propósito, mas como o homem toca nisso, mexe nisso, então causa morte. Então, um produto como esse que Deus criou, depois de anos e anos, pessoas já têm morrido, só está o osso do crânio, eles ainda viram que o rádio estava ali, e aquele rádio era a palavra falada de Deus. Se um produto da natureza, do reino mineral, pode permanecer tantos anos, e a palavra de Deus, profeta, quando ela está no elenco, a palavra falada de Deus, nada pode destruir isso, nada pode segurar isso, nada pode prender isso. Então, quando nós podemos tomar a palavra e crer naquilo que está escrito, nada pode parar isso. O diabo não pode subsistir nisso. A incredulidade trouxe a enfermidade sobre a terra, mas a palavra de Deus, ela subsiste eternamente. Amém. Tudo vai ser destruído, tudo vai deixar de existir, mas tudo aquilo que foi gerado no original pela palavra vai permanecer eternamente. Amém. Por isso que o profeta foi tão claro em dizer que o híbrido não tem como viver o híbrido, ele tem que morrer. Mas aquilo que é original, gerado na palavra, ele subsistirá eternamente, porque ele é um produto original da palavra. Então nada pode parar você que é um produto original da palavra. O produto gerado pela semente do teu pai vai deixar de existir, mas esse poder gerado, produto gerado pela palavra, vai tragar esse que foi gerado pela semente corruptível. Por isso que nós vimos como Paulo falou com tanta segurança: o que é corruptível será tragado pela incorruptibilidade, o que é mortal será tragado pela imortalidade.
Então ele pôde gritar: ó morte, onde está o teu aguilhão? Amém? Porque a palavra subsiste eternamente. Jesus falou: passarão céus e terra, mas a minha palavra não vai passar. Então nós podemos manter nossa âncora na palavra. Como o profeta passou um dia num porto, ele estava sobrevoando um porto, e ele viu um barquinho que na tempestade do porto, e uma onda surrando o porto, vendavais e ondas, e aquele barquinho subia e descia, e não saía do lugar. E ele perguntou para o outro: por que aquele barco lá olha como a onda sacode para cima e para baixo, e ele não se move? O piloto falou: ele tem uma âncora além do véu da água, ele tem uma âncora grudada numa rocha lá embaixo. O homem falou: deixa, Senhor, lançar a minha âncora atrás do véu. Pode vir todo mundo que é vento sobre minha casa, sobre minha vida. Aquele que tem sua âncora lançada além do véu, não no primeiro ato, não apenas em cura divina, não apenas em cura do corpo, cura discernimento do espírito, mas onde está a palavra, onde está a glória da Shekinah. Se a tua âncora está além do véu, não adianta, pode vir tempestade, vendavais, nada pode te mover. E essa âncora, que nós, é a nossa fé ancorada na palavra, na rocha. Que Deus nos abençoe em nome do Senhor Jesus Cristo. Vamos abrir nossa Bíblia em Romanos capítulo 12. Eu quero tirar um pouquinho de meditação da palavra, dessa oliveira. Vamos tirar azeite das oliveiras para acender nossas lâmpadas nessa noite, para que quando nós viermos aqui orar, nós possamos queimar incenso na presença de Deus, Ele possa ver uma chama acesa na tua alma. Amém? O Espírito Santo, a palavra, queimando azeite na presença do Senhor. Romanos capítulo 12, versículo 1 em diante. Pela compaixão de Deus, que apresentei os vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus. Roma matou os santos para apresentar os mortos como santos. Ah, morreu, agora virou santo. Não, Deus quer um santo vivo. Um sacrifício vivo em sua presença, que é uma oferta de movimento, oferta de lábios. Enquanto o mundo adora as coisas do mundo, os ídolos do mundo, Deus tem um povo que se levanta em sua presença e o adora. Usa sua voz para adorar, usa seus braços para adorar, use seus pés para adorar. Uma adoração de corpo, alma e espírito. Amém? Adoração de voz. Amém? Nossos, vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este mundo. Observe, quando realmente Tiago falou: ó adúlteros e adúlteras, não sabeis que a amizade com o mundo é inimizade contra Deus? Então, todo cristão que realmente tem nascido de novo, a semente de Deus tem entrado nele, ele não está mais conformado com esse mundo. Ele não aceita isso. Ele está em constante clamor com aqueles que foram marcados lá em Ezequiel capítulo 9, que gemiam por causa do pecado. Deus falou: marcai, colocai um sinal na testa daqueles que gemem pelo pecado em Israel. Mas aqueles que estavam conformados com o mundo, mesmo dentro da igreja, olha como o mundo religioso está conformado com o mundo. Mas o verdadeiro cristão não está conformado com o mundo, não tem conformidade com ele, não está em conformidade com ele, não está em acordo com ele, não aceita esse tipo de coisa. Paulo fala: não vos conformeis
conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento. Eu quero mostrar para vocês que o mundo lá atrás começou a ser deformado. Deus tem um poder transformador, um poder para transformar, mas o diabo tem o seu poder deformador. O poder deformador está no mundo político, religioso. Mundo quer dizer cosmos, aonde Satanás reina como Deus dessa era. Ele está reinando na política, nas Nações Unidas, no poder religioso, aqueles espíritos de rã, aonde ele está reinando. Por isso que o cristão não está em conformidade com isso. Por isso que Jesus falou: Pai, eles não são do mundo, como eu do mundo não sou. Dê-lhes a tua palavra. Eu peço que o Senhor os livre, não os tire do mundo. Não era hora de tirar eles do mundo ainda, mas que o Senhor os guarde. Mas está chegando a hora de Deus os tirar deste mundo. Quem que ele vai levar no rabo? Aquele que não está em conformidade com o mundo. Não estou conformado. Não venho para o culto, o dia de culto, e logo vai lá para o mundo. Ah, está tudo bem. Daqui a pouco já volta ao normal. Acabou o culto, volta lá, já fica em paz com as coisas. Não. Deus vai tirar aqueles que não estão conformados, que estão realmente clamando por mais do Espírito Santo, por mais do poder de Deus, clamando para que a sua teofania se junte, se una, se acople, se transforme junto nesse grande corpo glorioso. É esses que vão receber, estão recebendo esse poder, poder de Deus para transformar. A teofania está se fundindo dia a dia, culto após culto, adoração após adoração. Observe quem era você ontem. Você não está mais com aquela fé de ontem. Você já aumentou a tua fé. É cada dia. Eu gosto, às vezes, você está convivendo com o teu filho, você não vê ele crescer. É todo dia. Você está dando comida para ele, está dando água, ele está dando comida, está dando vitaminas, e você não vê a diferença dele, porque você está vendo todo dia. Mas de repente chega um parente na sua casa e fala: puxa vida, como essa criança cresceu, como está forte, como cresceu. E você vem com o culto, e talvez você não observe o que está acontecendo com você, mas aquelas pessoas que conheciam antes, como te vêem de volta, puxa vida, você não é mais velho.
precisa ficar convencendo as pessoas. Deixe que elas creiam em ti. Uma coisa que eu amo é quando o anjo chegou para o Moreira e falou assim: se você quiser que eles creiam em ti. O anjo não falou para ele: ó, faça com que eles creiam em mim. Não, não. O anjo falou: se você conseguir que eles creiam em ti. Tratando com amor, e ao ouvir, ela pode falar:
E quando ela não ouvir, ela não pode falar. Por isso que Jesus veio, quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz a igreja. Por que ele queria que você ouvisse? Para que quando chegasse o tempo de você falar a palavra, você pudesse expressar. Quem não ouve? Quem não vê, ouve a palavra? No momento de pregação, não para para ouvir, fica desatento. Quem não lê? Quem não lê a Bíblia? Quem não lê a palavra? Quem não ora? Não tem poder de falar. Porque é entendimento entrando para dentro de você. É poder. As pessoas alcançam. Fico um expert em ciência, um expert em tantas coisas, em computadores, em radiação, técnicos em tantas coisas, domina toda a área. Observe. Um homem que domina a área do átomo, sabendo como dividir um átomo, sabendo como colocar dentro de uma bola de golfe radiação que pode destruir Nova York inteira, os profetas, dentro de uma bola de golfe você pode botar radiação que destrói toda Nova York. Agora, não serve. Eles podem ter entendimento só para destruir. Olha o entendimento do homem, olha o entendimento da ciência. Tudo que o homem está fazendo é só para matar, é só para destruir. Verdade. Ciência do peito mal. Mas esse entendimento que Paulo está falando aqui, ele está falando do poder vindo a você pelo conhecimento da palavra, pelo ouvir a palavra, pelo ler a palavra, por amar a palavra, um poder para quebrar esse ego deformado e transformá-lo no ego restaurado. Observe que o poder deformador que o diabo trouxe sobre a terra, ele trouxe pela palavra. Ele falou a palavra e ela se alimentou daquele conhecimento. O conhecimento de quê? Porque Deus falou: come da árvores naturais para o teu corpo, come da árvore da vida, mas a árvore do conhecimento, do bem e do mal, não coma, porque o dia que você comer, você vai morrer. Agora observe: Deus, a árvore da vida, é uma árvore de conhecimento, só que é conhecimento de vida eterna. Quer te falar? Qual o poder
pecados começou a deformar. Foi a obra-prima de Deus, o homem. Amém? O mundo tem um poder deformador que deforma corpo, alma e espírito. Tudo que está lá, tudo que ele trouxe é para deformar corpo, alma e espírito. E as pessoas hoje, o que está por dentro está manifestando por fora. A pessoa, quando está com um dragão no seu corpo, ela mostra o que está por dentro. Quando começa, aquele poder vem para fora. Pessoas se deformando, furando boca, furando tudo, cortando nariz, abrindo boca para se parecer com gato, afinando dente para se parecer com tigre, e botando coisa por na pele, botando chifre na cabeça e se tatuando tudo. Por que eles estão deformando-se assim? Que era essa? Há algo por dentro delas. Há algo por dentro delas. Para você se parecer com Jesus Cristo por fora, tem que ter algo aí dentro, tem que ter a palavra, tem que ter Jesus. Para você ser transformado a imagem de Deus, tem que haver algo aí dentro. Para uma pessoa ficar completamente deformada, parecendo-se com um demônio, agindo como um demônio, tem que ter um demônio por dentro. Mas para a pessoa ficar parecida com Jesus, manifestar o poder de Jesus, falar a palavra, ter o poder criador, tem que ter Jesus dentro. A palavra, o verbo encarnado. É tudo isso que Deus está nos ensinando. Há alguma dúvida? Aleluia. Agora, eu amo isso aqui. Mas o que é que Deus veio fazer através da voz do sétimo anjo? Liberar aquele poder lá de Gênesis novamente. O poder da palavra. O primeiro a ser deformado no Éden foi a obra-prima. Mas qual é o primeiro que está sendo transformado agora? A obra-prima. Amém. Por aquilo que o diabo começou, Deus voltou aqui, veio aqui e começou a trabalhar naquele, na sua imagem, no homem, na mulher, na sua igreja. Ele primeiro começa a transformá-la, a sua imagem, pelo poder transformador da palavra. Amém. Observe, aonde Satanás começou, Deus volta aqui e começa a mudar de volta. Nunca houve um povo sobre a terra igual a esse. Nunca houve um profeta igual ao sétimo anjo. Por que isso? Porque o poder que foi perdido lá no Éden voltou para nossas mãos. O que é que nós falamos? E nós, Deus, tem devolvido para nós aquilo que Adão perdeu. Glória a Deus. Mas para você, observe: o homem caiu, o homem começou a deformar o Éden. Mas o homem, voltando à sua posição, começa a transformar de volta o Éden. Mas o homem voltando à sua posição, o Éden restaurado, por que as criaturas gemem pela manifestação dos filhos de Deus? Elas sabem que a hora que o Adão foi restaurado,
Ele precisa ser restaurado. Verdade. Mas ele não é restaurado enquanto você não for transformado pelo poder do entendimento. Não se conforme com o mundo. Amém. As pessoas que se conformaram com o mundo estão deformadas igual a ele. O mundo jaz do maligno. Satanás vem para matar, roubar e destruir. Mas a nossa árvore da vida, ele falou: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Eu vim para que vocês tenham vida. E não há vida fora de sua palavra. Se tem alguém que tem que ser aterrorizado, é Satanás. E quando ele vai ser aterrorizado, empurrado para trás, a hora que tu toma a tua posição, a hora que realmente tu crê na tua alma, não é só um pensamento, algo mental apenas. Aleluia. Amém. Aleluia. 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 Eu quero ler algo com os irmãos aqui. Vamos pegar o Romano. Eu preciso liberar algo que está ali. Ouviu o que Deus vai fazer essa noite? Amém. Amém. Vamos abrir nossa Bíblia em Romanos, ou melhor, em Hebreus. Hebreus capítulo 1. Dizer que você crê, Deus vai largar o diabo em cima de você. Tudo aquilo que você professa, você tem que ser provado naquilo. Jesus, ele era a palavra. Jesus, ele veio sem sexo. Jesus, Maria falou que ele era filho do Espírito Santo. Ele precisava passar pelo teste. E ele teve que ser provado naquilo que ele dizia ser. E toda vez que nós professamos algo, Deus vai permitir que coisas venham para você realmente mostrar que você crê naquilo, porque é desafio. Porque Deus precisa tomar seus filhos e botá-los em posição, porque é um desafio, é uma guerra, é a maior batalha jamais pelejada. Não pense que quanto mais você crê, mais você vai ficar no brimbão. Nosso descanso não é aqui, disse Miqueias no seu capítulo 2, versículo 10. Quanto mais você professa a fé, mais luta você vai ter, mais prova você vai ter. Eu falei para o irmão hoje, eu falei: irmão, quando você se converteu, quando você ouviu a palavra, você achou que estava tudo bem, que era só você tinha se livrado daquele problema lá do mundo. Mas você não sabia que você ia enfrentar tanto problema dentro do corpo, tanta luta, e Deus começa a trabalhar exatamente naquilo que nós somos fracos muitas vezes. Porque a corrente, o elo mais forte, é o mais fraco. Sempre vai trabalhar naquele elo fraco, porque Deus tem que fortalecer em nós aquilo que nós temos fraqueza. Ele tem que fortalecer naquele ponto. Eu falei: olha para você, quando você se converteu, quando Deus tratou com você, irmão, olha o quanto que você já passou. Hoje você pode encostar no lado do irmão, colocar o ombro ao lado dele e ajudá-lo a caminhar pelas provas que você passou. Para que são as provas? Para malhar o ombro. O ouro, para mostrar a brilho e mostrar a pureza desse profeta, ele tem que ser batido, batido. Os índios batiam o ouro para quê? Tirar as impurezas. Hoje eles metem fogo, botam o ouro no candinho e tacam fogo nele. Quanto mais fogo, mais puro. Quanto mais fogo, mais puro. Quanto mais fogo, mais puro. Quanto mais prova, mais crente. Quanto mais prova, mais Espírito Santo. Querendo muitas vezes não encarar as coisas de frente, Deus vai te botar num lugarzinho acomodadinho. Deus vai te deixar num cantinho, calminho, acomodadinho. Ele também não vai poder esperar muito de você. Mas se realmente você encara os problemas de frente, você fala: Senhor, eu quero, eu preciso. E
Então ele sabe que ele pode contar com você. Eu falei para uma pessoa hoje, ela me ligou, falou: oh, eu estou com esse problema, eu estou com tal problema, eu estou com mais esse problema, eu estou com essa necessidade, só falta dizer, coitadinha de mim. Falei: você tem necessidade? Falei: qual é a necessidade de Deus? Você já pensou que você vive falando com Deus, mas você já parou para ouvir Deus? Você já parou para ouvir qual é a necessidade que Ele tem? Porque muitas vezes nós viemos aqui apresentar nossas necessidades, mas nunca perguntamos: Senhor, qual é a tua necessidade? Qual é a tua necessidade, meu Deus? Deixa eu ouvir qual é a tua necessidade, que eu quero te servir, que eu quero suprir as tuas necessidades. Deus tem necessidades também. Ele tem necessidade de poder colocar a sua fé nos corações. Ele precisa achar pelo filho, falou: haja luz,
Jeová é aquele que habita com sua família, diz Mombrana. Amém. Quem constituiu a herdeira de tudo, por quem fez o mundo, capta, Deus tem gerado pela palavra filhos, para quê? Para restaurar o mundo agora. O qual sendo o resplendor de sua glória, aonde Deus está resplandecendo? Nós lemos em São Mateus capítulo 5, a partir do versículo 12: assim resplandeça a vossa luz diante dos homens. Não se guarda uma candeia embaixo do alqueiro, se põe no velador para clarear todos que estão na casa. Bem. Não se esconde uma cidade sobre um monte. A nova Jerusalém está sobre um monte santo. Toda a terra poderá contemplar a sua glória. A pirâmide de Enoque, ele descobriu que ela foi revestida de ouro, quando Enoque fez. E a quilômetros de distância podia ver o seu resplendor. Só que ela não tinha a pedra de coroa ainda. Ela foi revestida de ouro e brilhava de longe. De longe, de longe. Deslumbrando, tomando o campo natural, que essa cidade terá 1.500 milhas de altura, 1.500 milhas de largura, quadrada e comprimento. Se fosse colocar o natural sobre a terra, ocuparia toda a América. E de toda a terra será visto o seu resplendor. Ele tomando esse campo natural. Não se pode esconder uma cidade sobre um monte. Como que você vai esconder um povo sobre essa estatura do varão perfeito? Como que Satanás calará esse povo? Como que ele poderá virar a glória dessa cidade? Se é o Senhor quem o justifica? Quem tentará a acusação contra os escolhidos de Deus? É Deus que o justifica. E se neles está resplandecendo sua glória? Aleluia! Aleluia! Qual sendo o resplendor da sua glória, a espécie, a imagem de sua pessoa, sustentando todas as coisas pela palavra do seu poder. Lá no princípio nós lemos no sábado, se não me engano foi no domingo, nós lemos Gênesis 1, do 1 ao 3, no domingo. No princípio que o Deus dos céus e a terra, ponto. Primeira frase, 7 palavras. Aí a Bíblia fala, e a terra era sem forma e vazia, e o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas, sobre a face dos abismos. Tudo era deformado, tudo era trevas, tudo sem forma e vazia, trevas, neve, escuridão, e Deus pairando sobre aquilo, pairando sobre aquilo, tudo em deformidade, e em sua mente, em sua pessoa, estava toda a sua família vagando com ele. As pessoas muitas vezes perguntam: quem é Deus? Como tudo começou? Como esse ser surgiu? Como ele surgiu? Ele nunca surgiu. Ele nunca teve princípio. Ele era o rei, aquele que existe por si mesmo. Ele estava sobre aquilo, ele olhou sobre aquilo, ele precisava botar sua família sobre a terra. Eu não posso botar minha família nesse lugar. Ela era de forma vazia. E disse Deus: haja luz. Enquanto Deus não falasse a palavra, a terra continuaria deformada. Enquanto Deus não falasse a palavra, você continuaria deformado. Você continuaria morada do diabo. Você continuaria deformado, cheio de coisas penduradas em você. Mas chegou um dia que Deus chegou para você e falou a sua palavra. Ele falou a sua palavra, e sua palavra é a luz do mundo. E quando ele falou a palavra, o poder transformador começou a vir sobre você. Por que você começou a entrar para fora? Porque algo dentro de você começou a se transformar de dentro para fora. E a terra se foi vazia, e Deus falou: haja luz, e houve luz, e olha, ele falou a palavra. Tudo começou. Deus falou a palavra, Deus criou todas as coisas, Deus criou as sementes, Deus criou as árvores. Quando ele acabou de falar, o sétimo dia ele descansou, porque a sua obra estava pronta. No sétimo dia ele descansou. Descansou do quê?
Você sabia que quando ele descansou, nada existia ainda? Você sabia que no sétimo dia, nada existia ainda? Não existia um pé de ar, não existia um animal, não existia nada. Mas por que ele descansou? Porque ele já tinha falado sua palavra. Ele já tinha falado sua palavra. Muitas vezes a pessoa fica preocupada, mas o fulano não se mexe. Eu não vi mudança nele. Mas será? Calma, meu irmão. A palavra já foi falada. Erva daninas.
Você sabe o que Moisés usou para passar sangue na ombreira da porta? O senhor quer que eu pegue um ramo de oliveira? Falou, não, pega isopo. Pega uma erva danina, sem valor. Pega aquela erva, faz um maço daquela erva e mergulha no sangue. E passa lá. Mas é uma erva danina, mas ela está coberta com sangue. Tem anjos criados e tem um anjo criador. Verdade. O que
que está em você não é um anjo criado. Por isso que cantamos: o anjo de Deus não visto quantos mil anos aparecer, está aqui nos convidando, preparando para o Senhor. Amém? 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 Aleluia! Glória a Deus! Feito tanto mais excelente do que os anjos, quando herdou mais excelente nome do que eles, porque a qual dos anjos disse jamais: tu és meu filho, hoje te gerei. Ele nunca chegou com o anjo e falou: tu és meu filho, hoje te gerei. Ele nunca falou. Mas ele veio falar para você. Se não expressar
não podemos expressá-lo, veja, agora podemos dizer que temos amor, somente estamos dizendo isso. Porém, quando realmente podemos expressar o que dizemos que temos, então mostramos em nós próprios. Agora, não somos um povo perfeito, nós cometemos nossos enganos, fazemos coisas que são erradas, porém veja, o amor cobre tudo isso. Estamos dispostos, quando vemos nossos enganos, veja, estamos dispostos a voltar e pedir desculpa uns aos outros. Sim, esses são os guerreiros. Esses são realmente homens e mulheres que são corajosos. Por isso, o que é vencer? Quem você tem que vencer? Qualquer homem pode sair ao campo de batalha. Ele tem os seus amigos para fazer a vitória. Ele manda ele de lado, então se levanta e tenta novamente. Veja, havia um cântico que um jovem cantava na igreja. Se eu caio ou se falho, veja, eu caio ou se falho, esqueci-me. Como continua? Perdoe-me, Senhor, prova-me uma vez mais, está vendo? Se caio ou se der, deixe-me levantar e tentar novamente. Somente perdoe-me, Senhor, prova-me uma vez mais. Está novamente no campo da batalha? Quando o diabo nos atinge? Quando o diabo nos acerta? Quando você pega o controle? Quando o diabo nos atinge na terça-feira passada? E quando você se levanta? E quando você mostra para trás? E quando você é um guerreiro que massacra o diabo, quando você se levanta e vai lá? Esses são amarelos, porque quando você fala isso, você queima o pecado. Você manda Satanás para o lugar do reino. O irmão me falou isso, se alguém vê o cara que é um reino. E está levando uma caixinha de presente para mim. Que eu pego a caixinha e falo: vamos ver? Você quer receber o presente? Se eu assinar, eu fico para mim. Mas se eu não assinar, parece que está isso, entendeu? Mas ele volta, você tem que te volta, Satanás. Tu vai de volta para o Senhor, que ele quer, entendeu? O que ele estava fazendo? Quando ele estava vindo para a caixinha. Yeah.
ti. Viu la sua casa di te. E la fatica che ho fatto. Amém.
Espírito Santo. Glória a Deus. Quando ele criou o mundo, você estava com ele dentro? Ele estava no néctar todo.
esse passarinho de boi não foi procurar fruta azeda, tá? Ele bica mais doce. Você pode observar, quando tem uma fruta picada pelo passarinho, aquela fruta é mais doce. Você pode cortar o bicado e comer, que ela está doce, é mais doce do pé. Porque ele não bica coisa azeda, ele tem instinto de Deus. O que apodrece é o bicho que está dentro. Se o diabo punha um ovo, aqui dentro, punha um ovo na tua cabeça, lançar um contra o outro, a vez fora. Oh, mas olha a igreja do Rafael, os membros, a igreja crescida, está bonitinho fora, sendo que não tem bicho dentro. Por isso que tem que matar o bicho que está dentro. Verdade. Israel nunca perdeu guerra quando o problema vinha de fora, o inimigo vinha de fora. Israel só perdeu guerra quando o problema começou dentro. Verdade. Nunca se esqueçam disso. Verdade. Israel só perdeu guerra quando o inimigo estava dentro da igreja, dentro do povo. Uma cunha babilônica, uma capa babilônica, uma cunha de ouro dentro do acampamento. 38 homens morreram de pegada. É verdade. E através da mente de vocês, e começará isso e aquilo, apenas pare. Quando ele o fizer, lembre-se do passado. Quando o diabo começar a vir com essas coisas, lembre-se dos momentos que Deus estava te ensinando. Lembre-se do momento que o Espírito passou te dando graça, te dando alimento, te dando poder, te ensinando. Se alguma vez o diabo vem colocar isso na tua mente, daqui por diante, não me retiro, eu observo, não me refiro tanto às situações.
se entrasse de batom nenhuma, ninguém não pensa essas damas aqui, essas irmãs, não tem um traço de batom. Por não crer, corta
mulheres, por não crer, a boca só de palavra suja, por não crer, só vir como são mulheres, por não crer, por não crer, por não crer. O pecado é? Não crer. Quando crê? Quando crê? Aleluia! Amém. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus.
Senhor falou que todo o poder que se levanta contra nós será julgado por nós. Aleluia. Será privado por nós. Amém. O Senhor pode entrar em os filhos e repreender o diabo. Yeah.
guerras juntas, que vieram à prova, que o diabo se levantará no campo, se levantará no campo de batalha. Eu sei que ele me preparar, ele não vai deixar isso assim. A hora que ele se levantar, devidamente, trazendo tranquilidade, que os meus irmãos possam entrar no campo mais que a cerveja possa ter a vez para o lado.